Turminha, tudo bem com vocês? Hoje a professora Tatiana veio aqui para falar que tem uma atividade legal para vocês, que vai ser uma dobradura. Mas antes eu quero lembrar vocês da importância de manter as mãos limpas. Lavem com água e sabão, passem o álcool em gel, combinado? E não esqueçam, usem máscara e mantenham o distanciamento, combinado? Agora eu quero falar para vocês da atividade de hoje. Eu quero convidar vocês aqui comigo para participar. É uma dobradura de um cachorrinho. Eu utilizei uma folha de sulfite. Essas folhas de sulfite eu cortei ela ao meio. Combinado? Depois que eu cortei, eu fiz um triângulo. O triângulo foi dobrado ao meio. Agora eu vou finalizar fazendo as orelhinhas do cachorrinho. Vou fazer a boquinha também. Agora eu vou usar uma canetinha de qualquer cor e vou fazer os olhinhos. E essa foi a nossa dobradura de hoje, o cachorrinho. Espero que vocês tenham gostado.